Muito bem, bem-vindos ao canal, eu sou o professor Edson Marques e hoje a gente vai tratar da regra número 6 do futsal, que é árbitro anotador e cronometrista. Então, o terceiro árbitro, né? O anotador e cronometrista também são chamados de terceiro árbitro, né? Ele exerce funções em uma mesa do lado de fora da quadra, próxima à linha divisória do meio da quadra, junto à zona de substituição. O terceiro árbitro, anotador, ele tem auxílio árbitro principal, auxílio segundo árbitro e o cronometrista, né? Preenche a súmula com todos os jogadores e membros da comissão técnica das equipes que vão participar do jogo, né? Auxilia no controle de substituições, anota o número de jogadores que marcam gols, informa o cronometrista sua situação de pedido, efetua o sinal respectivo da solicitação do pedido, anota na soma o tempo de jogo, anota todas as faltas acumulativas de cada equipe, até a quinta falta em cada período, anota o número de tempo de jogo em que os jogadores foram penalizados com cartão amarelo e vermelho, entrega ao treinador da cada equipe, antes do início do primeiro e do segundo tempo, do segundo período do jogo, a plaqueta para solicitação do período de tempo, né? Tem um período de tempo técnico, e aí essa é a função principal do árbitro, cronometrista anotador, indicando ao árbitro os fatos que têm ocorrido no jogo, né? O cronometrista trata ali do relógio, né? Trava o cronômetro quando está fora de jogo, né? Volta a colocar o cronômetro. Então, cronometrista já está falando e tem aí registrado na regra 6. Nos jogos internacionais, é obrigatória a presença do terceiro árbitro e um cronometrista. Em jogos internacionais, é obrigatório usar placar eletrônico e marca o tempo de jogo, faltas, gols e período de jogo. Então, é a modernização. Regra número 6, árbitros, anotador e cronometrista. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.